vamos ver se finalmente fizeram o meu filme. Já é 2026. Sai para lá! Tem o filme do Sackboy? Desculpa, mas eu acho que não tem isso em cinema. Maldição! Porquê? Maldição de cinema! Filme da Villager Barbie. Villagers, vida de villager é fantástica. Corta. Desculpem informar, mas toda a tinta do rosa do mundo acabou porque nós usámos lá toda. Então as gravações vão ter de parar. Desculpa, Barbie. Corta isto, por favor. Agora vou ver aquele filme do Villager Azul em Corre Muito Rápido. O que vocês querem os meus rins? Isso são rins, não esmeraldas. Espera, what? Ok, tomem, fiquem, pronto, tchau. Eu vou me embora daqui. Ei, tenho que fugir desses esquisitos. Gotta go fast. Ok, eu acho que vou ver o filme do encanador italiano vermelho, de Villager. Mamma mia, esmeraldas! Estou rico! Oh não, compas! Toma! Peaches, I love you all. Yeah! Peaches. Ooh! Oh, yeah! Peaches! Eu amo-te! Ai, Bowser! Sai, Mario! Sai, Thomas Brawl! Mostrei a mim! Porquê que eu nunca consigo a Peach para a casa daquele estúpido italiano? Desculpa interromper-vos a vossa experiência, mas temos de apresentar um anúncio. Em 31 de Fevereiro vai haver o filme Fórmula Porco, onde os concorrentes irão correr para a sua vida em cima de porcos, nas corridas de Fórmula 1 em porcos. Iniciem a corrida, villagers! Oh yeah, estou a ver a ação! Oh yeah, e aqui temos o nosso vencedor! Prestem atenção, dia 31 de Fevereiro, o Fórmula Porco está nos cinemas. Ok, agora vou ver o filme do FNAF. Ok, deixa-me ver se tem alguém na minha porta. Vou ligar a luz. Ah, o Freddy! Maldito Frederico! Meu Deus, não acredito nisto. Não parece estar ninguém aqui. Ok. Não parece ter nada aqui dentro. Ok, tudo bem então. Não, Foxy, não! Finalmente acabaram os filmes. Agora finalmente posso ir para casa fazer xixi. Fogo.